essa ideia. Serradura. Mais um vlog, o vlog do meu aniversário, e vamos começar já no jantar de hoje, porque eu não acredito fazer isto, mas eu e o Tiago vamos jantar à plataforma 9 e 3 quartos em Sintra. Para quem não sabe o que é aquele restaurante do Harry Potter que toda a gente fala, eu tenho esta reserva desde fevereiro, malta, fevereiro, e finalmente eu vou com o Tiago. A make-up ficou assim, eu não vos mostrei porque estava bué concentrada a fazer, mas está linda, malta, esta make-up está maravilhosa. E estou com o meu vestidozinho azul já do ano passado, que eu vos vou mostrar ao espelho. Estamos com aquela luz horrível, mas pronto. Vestidozinho comprido, eu amo. Tenho as minhas sandálias de salto alto. Estes brincos são qualquer coisa, malta. A representar Slytherin, já que eu vou de azul. Eu não sou de Ravenclaw, ok? Eu vou só de azul porque calhou. E o meu vestido amanhã também é azul. Este ano foi o azul. E pronto, tenho aqui a minha malinha preta. Fiz assim um meio que apanhado, meti só uma bandolete para o cabelo não ficar sempre todo caído e para a frente, assim fica com o charme. E o meu pendente de sempre, e as minhas pulseiras de sempre também. Malta, amei, estou a adorar, estou ansiosa para ir jantar àquele sítio. Eu estou bem feliz. Ficou acima de 50€. Ficou mais de 60€ já. Tipo, é melhor assim. É muito caro mesmo. E tipo, é uma experiência boa gira, vale bem a pena, só que para já vou-vos dizer, vocês não vão comer boas pizzas, só que não vão ser as melhores pizzas da vossa vida. Sim, não é um... Por isso quem for picky com a comida, pá, se calhar vai-se desiludir. Porque sim. Vão pagar 25€ de rodízio e não vão ser as melhores pizzas da vossa vida. Mas são boas. Sim, vão ser boas pizzas, mas é do género 25€ por boas pizzas. Eu honestamente, eu gostei, mas eu acho que o preço que tu pagas é basicamente a experiência que tu tens do restaurante. É tipo a interação que tu tens com a varinha e com as velas, a interação do mágico que vai às mesas, a interação também dos empregados. Pô, os empregados são muito simpáticos. São bem simpáticos. Sempre a perguntar se estava tudo bem. No final, um rapazito que lá estava, deve ser, tipo, deve estar responsável por aquilo. Tipo, a perguntar o que é que achámos das bebidas. Ele disse que viu o story da Daniela. Yeah. Disse que gostou bem do story. Ele estava a falar com umas miúdas se devia pôr a bebida mais doce ou menos doce. Tu comeste também, que era aquele que eles estavam a falar. Era aquilo. Era. Também achei um bocadinho doce, mas estava bom, eu achei bom.
olha, malta, eu acho que é assim, agora só tem a reserva em 2025, ou então apanham desistência de alguém, que também pode acontecer. Mas até 2025, certo que muita coisa vai mudar. Ele, tipo, pela conversa dele, só essa vida que ele estava a fazer já mudou. Já mudou várias vezes. Isso é bom, eles vão mudando, consoante tipo, os feedbacks que eles têm. Sim, eles estão bem atentos aos feedbacks. Ah, o atendimento é impecável, a experiência também é impecável, só que é muito caro. É um bocadinho muito, overpriced. É muito caro. É um bocadinho. Mas experimentem, acho que é uma experiência bem gira para quem é fã de Harry Potter. Se tiverem possibilidades e gostam muito de Harry Potter, venham. Se não tiverem possibilidades, pá, acho que também não, não há de ser por aí. Assim, sim, há de ser por aí. Mas foi muito fixe. Para debaixo da mesa, bora. Tens que mandar um grito debaixo da mesa. Bora! Ai! Foi debaixo da mesa! Ai, eu acho que isso foi assim, deixa aqui. Está bonito. É o meu grito! Como é que sentes? Estás a sentir 22. Mostra-me o teu bolo. O meu bolo diz assim: tens 22. Porque é assim, no fundo eu não tenho 22 anos. És um bebê! Não, sou 8 anos, foi 8 anos atrás. Vou ter uma prendinha. Não tens a fazer essa cara. Nós sabias que nós tínhamos dado uma prenda. Mas explica lá. Isto não é prenda de grupo. Isto no caso é prenda minha, Jéssica e David. Prenda de grupo, infelizmente não chegou a tempo. Mas vem. Mas vem. Ah, se quiseres depois nós podemos dizer o que é que é. Ou não, porque deve chegar. Queres saber o que é que é ou... Não, eu não quero saber o que é. Ok. Pronto. A surpresa é sempre pior. É verdade. Essa podes ver. Isto não é um culpa. Não, não é. Que é isto? É só um miminho. Que a pessoa está pobre. Isto é tudo do David também. É minha e do David. Mas é só um miminho mesmo. Miminho, estás a gozar? Então, malta, já passou o aniversário. Eu depois ao jantar tive a jantar com a minha família da parte da mãe, portanto não consegui gravar muito, mas também foi muito giro. Posso deixar aqui umas fotos. Também tive assim um cenário todo fofo. Tivemos a cortar o bolo também. Foi assim um momento mais familiar e não quis estar a gravar muito disso. E a parte do lanche também correu muito bem. Tivemos depois a jogar Party and Company. Eu acho que deu para ver em alguns clipes. Estivemos a jogar, foi muito giro, depois estivemos a tirar umas fotos. Eu gostei muito, foi assim um dia mais chill, um dia que eu gosto, porque eu também não sou a pessoa de celebrar o meu aniversário, não queria fazer assim nada em grande. Mas pronto, olha, espero que tenham gostado de acompanhar pelo menos estes shotzinhos do meu dia. Muitos beijinhos e até ao próximo vídeo.